Ao vivo é o Varisco Trio. O grupo está lançando o álbum Trilhas Sonoras para Filmes Imaginários, que é o segundo disco de uma trilogia. A banda foi formada por Cristiano Varisco, que é licenciado em música pela URGS, jornalista, produtor musical. E a gente confere agora o quadro Estúdio Radar com a participação do Thiago Ramil. Mas a conversa dessa vez não é música, e sim... Assim, eu sou apaixonado pelo futebol. Não posso... mais apaixonado por jogar futebol até do que assistir mesmo, ou torcer. Já tive um vínculo mais forte como torcedor, né? E hoje até eu não sou um bom torcedor, eu acho, assim. Mas eu gosto muito de jogar, né? E joguei desde muito cedo também. Então eu cheguei, teve uma época na minha vida que eu até fiquei bem dividido, assim, e fiz alguns testes, joguei no Inter, no Grêmio, na base, quando era mais novo.
Hoje em dia eu jogo futebol ainda, né? Jogo pelo time da BB de Porto Alegre. Aqui a gente disputa uns campeonatos de futebol de sete e tal. Mas pra mim é mais um prazer, assim, em poder jogar, né? Do que ter isso como uma profissão mesmo. Destilada em seu ninho, fortemente engarrafada, pra ficar no armário todo empoeirada, num canto escondido, resto de um passado que quer esquecido, um daqui não vai quebrar. Encontrada com sorriso, retomada com embaraço, digerida com esforço, um daqui já vai quebrar. No primeiro gole, inspirado, um segundo copo, destemido, um terceiro trago, afogado seu próprio mel. Na mesa, restos de paixão. Essa foi mais uma das participações aí do Thiago Ramil no nosso quadro Estúdio Radar. O Thiago aí, que é sobrinho do Cleito Cleidir e também do Vitor Ramil. Falando em Estúdio Radar, hoje quem esteve gravando foi o Eduardo Pita, que participa de vários coletivos aí de música autoral. Ele também fez parte do grupo Se Ative. Daqui a pouquinho ele vai fazer uma participação aí, mandando um alô para vocês. Agora a gente faz um breve intervalo, já voltamos com mais Radar dessa quarta-feira, com mais música instrumental da Varisco Trio e Toques Culturais. Não sai daí. E já estamos de volta com o programa Radar desta quarta-feira, dia 13 de setembro, agora faltando aí mais ou menos quase 18 minutos para 7 horas da noite. Vai um toquezinho cultural para vocês. Amanhã no Espaço Cultural 512 tem show com James Liberato Trio no repertório Som Brasil e Jazz. E a gente segue o Radar de hoje com música instrumental, com Varisco Trio. Eles rolam mais um som, depois eu bato um papo com eles e mais som no Radar. Não sai daí, vamos de música.
Essa semana acontecem dois shows com o CJ Ramone no Rio Grande do Sul. Sexta-feira, o CJ toca com a banda Tequila Baby em Novo Hamburgo no Rock'n'Roll no Cabar 3. No domingo, o show é em Porto Alegre, no Bar Opinião. O CJ entrou para os Ramones em 1989, após a saída do antigo baixista Didi Ramone. Ainda que Christopher Ward tenha participado de outras bandas após o fim das atividades do Ramones em 96, ele ainda é conhecido por CJ Ramone. Isso aí, CJ Ramone, aqui no Rio Grande do Sul, dois shows aí, muito legal. O CJ Ramone, ele também foi responsável não só por assumir, né, o lugar do Didi Ramone no baixo, mas também cantar as músicas que o Didi cantava. E outra coisa clássica que ele fazia era a contagem, né? Também muito clássica do Ramones antes das músicas, aquele 1, 2, 3, 4. Mas agora eu converso aqui com o Cristiano Varisco. Olá, tudo bom? Que está com o Varisco Trio no Radar essa quarta-feira, tudo bem? Tudo bem, boa tarde, telespectador do Radar, né? Esse programa clássico aqui, que é um marco, né, no movimento cultural do Rio Grande do Sul. Talvez muita gente não conheça por Cristiano, mas viajandão, né, cara? É, talvez muita gente também não saiba que nos anos 90, numa época onde não existia internet, existia uma rádio, né, chamada Ipanema, né, tu bem sabe, que eram outros tempos, né, sem esse fluxo tremendo de informação, né, que a gente tem hoje. Claro. Então ela continua com a sua magia no dial, né. Uhum. Tu é radialista, né, como tu citou agora, as pessoas estão vendo ele tocando guitarra aqui com a banda, mas também jornalista, né, cara, várias atividades aí ligadas, digamos assim, à cultura e à arte, né. Eu tive a sorte, né, de entrar numa rádio onde tu tinha liberdade de ser operador de áudio, de escrever roteiros, de criar programas, até o rap, né? Eu lembro quando eu cheguei pra Kátia Suma na época, pô, vamos fazer o primeiro programa de rap, né, que era o Moda Faca. E a gente tinha essa liberdade, né, de beber de várias vertentes aí, né? Quero mostrar pra vocês aqui, ó, o Trilhas Sonoras para Filmes Imaginários, que é o segundo disco de uma trilogia composta aqui pelo Cristiano. Esse disco, cara, foi os músicos que estão aqui participaram. Aproveita e apresenta os músicos já responde essa pergunta. Exatamente, pra mim, por favor. Os músicos que gravaram, né, é o Jefferson Ferreira no baixo, o Davi Machado, né, que não está aqui com a gente, né, e agora a gente tem a nova contratação aí, né, que na verdade sempre esteve com a gente desde o início do projeto, lá nos anos 90, né? Que é o Carlos Magno, grande baterista, homem de mil artes. O Magno, que também é um amigo antigo teu, né, cara? Que já tocou com o Júlio Reni. Inclusive, tu já tocou também com o Júlio Reni, com o Jimmy Joe. Sim. Cara, tu cita mais alguns nomes aí. São tanta gente que tu já tocou junto com o Frank também, né? É muita gente. Eu prefiro dizer que é aquela turma ali, né? De fé da pesada ali, né? Que tem essa cultura e... E eu lembro de várias pessoas, assim, né? Mas agora eu lembro do Jefferson Ferreira e do Carlos Magno. Legal. Estão do meu lado, sempre tiveram grandes amigos e músicos, né? Eu, cara, gosto muito de tocar com eles. Uma coisa que chama atenção também nesse segundo trabalho, né? O primeiro foi a linha. Exatamente. O primeiro CD é para artista plástica, né? Esse segundo disco também tem a conotação, né, do sagrado feminino, de uma energia feminina. A capa é a Tatiana Paganella, uma atriz de filmes de zumbis aí, de zumbis. E o terceiro é uma personagem de um conto do Rubem Fonseca, né, que está em pleno vapor nos estúdios Thomas Dreyer. Né. Até queria agradecer o estúdio do Dreyer, Thomas Dreyer, um dos melhores engenheiros do Brasil, sem sombra de dúvida, né? Que também já gravou muita gente daqui, né? Ultraman, também Frank Jorge, os Exato, Cowboys, exatamente. Né? Exatamente. É diferenciado, né? Trabalhar com ele ali, a sonoridade realmente é muito legal, né? É diferenciado. E eu queria agradecer um pessoal aqui, a Carla da Palavraria, onde a gente vai tocar sexta-feira, né? Sexta-feira é o show de lançamento desse disco. Isso, Trilhas Sonoras para Filmes Imaginários, sexta-feira, dia 5, agora sexta, na Palavraria, ali na Vasco da Gama, do lado da
Já tá aparecendo na nossa tela aí. Aquela locadora grande que tem ali, com bom acervo, né? Os cinéfilos conhecem ali. Uhum. Uma grande locadora que existe ali. Cara, e a tua produção, pelo jeito, ela não para, né? A ideia é mostrar 50 músicas em 3 discos. Exatamente. 50 músicas, deu 15 no primeiro, 16 nesse aí, e o outro tá vindo com 19. No programa de hoje, tu mostrou do disco Aline, né? A primeira música. Primeira música. A segunda também. E agora a gente vai tocar Climas, que é a faixa 9, se eu não me engano, desse disco aí, que está sendo lançado sexta-feira na Palavraria. Legal, cara. Quero agradecer a tua presença no programa Radar de hoje. Vou pedir para te fazer mais um som para encerrar a participação no programa. Só quero agradecer então a Carla da Palavraria, a Elisa e a Alissa Gottfried, a Paraplu e Produtora Cultural de Esteio, né, a Casa Verde de Esteio, Johnny Santana, Juliana Marazini, que fez uma narração no disco. E é isso aí. Dia 18 a gente tem show também no Carmelita, ali na Travessa do Carmo, Cidade Baixa. Dia 18, esperamos os amigos lá no Carmelita. E sexta agora na Palavraria. Obrigado. Era isso, então. O Radar desta quarta-feira vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o programa que a gente preparou para hoje. A gente volta a se encontrar amanhã, 18h30, para curtir mais um programa Radar ao vivo. Lembrando que esse programa é reprisado ali pelas 14h. Amanhã quem vem fazendo um som no Radar é a Vênus em Fúria. Vocês ficam agora com um convite aí do músico e compositor Eduardo Pita. Valeu?
Até mais.